São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias,
guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades,
aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti,
mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste,
aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós.
Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém.
São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias,
guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades,
aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti,
mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste,
aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós.
Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém.
São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém. São Severino de Nórica, servo fiel de Deus e exemplo de caridade, tu que escolheste confiar no Senhor mesmo em tempos de medo, conflitos e incertezas. Intercede por nós. Ensina-nos a permanecer firmes na fé quando o mundo parece desabar ao nosso redor. Ajuda-nos a não fechar o coração diante do sofrimento alheio, mas a estender as mãos, como fizeste, aos pobres, aos esquecidos e aos que perderam a esperança. São Severino, que não buscaste glória para ti, mas viveste para servir, alcança-nos a graça de uma fé simples, corajosa e perseverante. Que, mesmo nas dificuldades, aprendamos a confiar nos planos de Deus, a esperar com paciência e a agir com amor. Protege nossas famílias, guarda nossos caminhos e fortalece nossa alma para que não desistamos diante das provações. Que teu exemplo nos conduza a uma vida de oração, justiça e misericórdia, sempre guiados pela luz de Cristo. Amém.